Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos estar aqui ensinando vocês a fazer um pepper squish muito bom. E eu fiz hoje um pepper squish muito bom. Calma aí, eu vou ali encostar a janela. Onze 28. Aqui eu vou pegar agora. Não clarei quase nada, mas vai esse mesmo. Já fica aí ali quando eu voltar com a luminária. Oi, gente, tudo bem? Pronto, gente, voltei. Deu uma melhoradinha, mais ou menos, mas deu. Deixa eu arrumar aqui mais um pouquinho. Iluminação péssima. Achei um lugar pra iluminação, gente. Iluminação perfeita agora. Nossa, esse daqui ficou bom. Gente, eu vou mostrar Olha, os squishes ó, que eu tenho. Depois eu mostro. Eu tenho esses de Mentos. Eu tenho um monte. De Mentos, ó. Doritos. Fiz esse hoje. Muito bom, né? E olha, ficou muito bom, ó. Esse foi o primeiro que eu fiz com algodão. Que ele é bom que ele... Ó, a gente aperta. Ele incha. Muito bom. Eu tenho... Cadê o outro do YouTubezinho? Aqui. Ele também é muito bom, olha. E eu também tenho esse que ela vai mostrar. Mas então quer dizer que eu tenho 4 squish. Gente, isso vicia. Isso vicia. Ontem mesmo a gente fez um monte. Um monte. À noite. Um monte. Se deixar a gente faz os papel tudo. Cai tanto de squish dessa menina aqui. Cai. Temos esse do YouTube que é muito bom. Esse daqui que é de sorvetinho. Opa. Também é muito bom. Esse aqui é de uma mulherzinha. Não dá pra vocês verem direito. Mas também é muito bom. Eu fiz ontem. Só que eu não entendi do que é. Parece um ovo com uma gema rosa. Vermelha. É um ovo. Mas na câmera... Aqui de Nutella, gente. Ah, vai me explicar. Muito bom. E esse daqui também é muito fofinho, gente. Que é de uma mulherzinha. E é muito bom também. Então um dobro, eu tenho 4. Ela tem E também a gente tem 3. isso aqui. Também é um squish feito de balão. E é muito e bom. trigo. É muito bom. Ele é muito bom, dá pra você modelar, olha. Então eu tenho um monte. A Vitória tem 3, 6. E eu tenho 4. Eu tô ensinando ela a fazer um squish do tamanho do meu. Gente, feito com algodão. Cadê o algodão? Pega aí. Olha o algodão. Eu tiro o cabelo. Nojenta. Muito bom. Olha. Já, Sana. Pera aí. Se você quiser, não faça. Como é que escreve aqui a coelhos em letra maior? Pera aí. A gente tem muito squish gostoso. E olha o rostinho que tem, gente. Muito bom. Vai. Né? Se vocês baterem a meta de 10 mil likes, a gente ensina vocês a fazer esse tipo de squish. É legal. Vai, agora faz o arco-íris. Escreve arco-íris. É muito bom, gente. Sério. Eu viciei no pepper squish. Amanhã eu vou fazer todos os dias. E você?
A gente tá fazendo todos os dias, não é, Sana? Uhum. Aqui, gente. Agora, nós passa cola. Cola. Como é que chama essa aqui direito? Bom que só uma folha. Sei que todo mundo quer um Ela não ia fazer, mas eu fiz. Aí ela mudou de ideia. Ficou muito bom. Sei que todo mundo quer um pedacinho. Aqui a menina faz. E a gente volta aqui com ele. Já feito. Voltamos aqui rapidinho. E também o squish ainda tá colando. E voltamos. Tchau. Voltamos, galera. A gente voltou com a parte dele para hoje, pra vocês verem a gente enchendo. Quando eu arrumo uma bagunça aqui dos enche tudo. Vai mostrando pro pessoal, Vitória, como é que se enche. Com o algodão. Pega o algodão, vai enchendo de pouquinho em pouquinho pra não rasgar. Se rasgar, você tá fudido. Porque o nosso não é encapado. E fica assim, mexidinho. Eu vou lá pegar mais um pouquinho. Quando eu voltar, eu vou... Peraí, não. Quando eu for lá buscar, a gente volta com vocês. Voltamos já, tá? Voltamos aqui. Agora nós vamos colar. Tá com um pouco de cimento, gente. Mas já vai ficar fofinho. Só um pouquinho vai ficar fofinho. Pra gente coisar a borda e deixar ele assim, né? Vai ficar bem fofinho. Ó. Só se a gente dobrar a borda aqui, vai ficar bem fofinho. Sama, encosta aqui pra mim. Só até aqui. Ó, a gente vai colocar, ele vai ficar desse tamanho, vai ficar bem fofinho. Uhum. Segura, segura assim. Corta Tira aqui isso pra aí. mim. Tira aí. Vai dar. Meu Deus do céu, essa Vitória. Deitou. Esse daqui vai muito algodão, gente. Desse tamanho aqui vai muito algodão. Ó. Tinha rasgado. Você fez ele rasgar mais. Como é que tu rasgou esse aqui? Como é que eu rasguei, Sama? Como é que eu rasguei? Você não tá paciência do cordeiro? Sei que todo mundo quer um pedacinho. Aqui a Agora vamos menina- usar a fita. Segura. Vai. Eu viciei no Tira a mão. Prontinho. Ficou assim. A Vitória ela bota pra quebrar, gente. Meus pepper squish fica muito bom, não fica, Sam? Mas esse foi o primeiro, né? Ficou muito bom. Não aperta muito. A Vitória ela bota pra quebrar, meu. Então foi esse. Espero que tenham gostado e tchau.